O BRT do Rio de Janeiro paralisou na manhã do dia 1 de fevereiro de 2021 os serviços dos seus três corredores: Transoeste, Transcarioca e Transolímpica. Segundo o BRT Rio, concessionária responsável pelos serviços, a paralisação ocorreu devido à greve de motoristas. A empresa informou que a mobilização dos motoristas acarretou irregularidades nos intervalos e isso inviabilizou o funcionamento do sistema. Por isso, a empresa interrompeu a circulação de seus ônibus. O BRT Rio diz que está atravessando por uma grave crise econômico-financeira devido a fatores como a pandemia e congelamento de tarifas há 2 anos. Por isso, não tem recursos para pagar a segunda parcela do salário de janeiro dos funcionários, nem para comprar insumos como combustível. A Prefeitura do Rio de Janeiro fez um apelo para os motoristas voltarem a trabalhar. Informou que conversará com os envolvidos na mobilização e disse esperar que não seja uma paralisação combinada entre empresa e rodoviários. A paralisação dos serviços do BRT provocou aglomerações no sistema de ônibus comum. Terminais e estações amanheceram fechados. Já os ônibus comuns funcionaram normalmente. No último sábado, 30 de janeiro de 2021, o consórcio BRT Rio, que é formado pelas empresas de ônibus responsáveis pela operação, informou por meio de nota que não tem dinheiro para pagar a segunda parcela do salário de janeiro aos funcionários conforme prometido. Além disso, a concessionária alega que está sem recursos até mesmo para compra de insumos como combustível. Segundo o BRT Rio, foi registrado, por causa da crise, uma queda de até 75% no número de passageiros. Atualmente, esse índice está na faixa de 45% em relação ao período anterior. A perda de receita entre março de 2020 e janeiro de 2021 atingiu a R$ 200 milhões, segundo a concessionária. Atualmente, o sistema BRT é composto por 1.900 funcionários com uma frota de 298 veículos. A frota em condições de operação são 200. O custo aproximado para a recuperação da frota inoperante é de R$ 10 milhões, levando-se em conta o custo de R$ 100 mil por veículo. O total de estações e terminais são 134. Estações que seguem fechadas são 48, 20 delas no eixo da Cesário de Melo por determinação da Prefeitura em 2018 por falta de segurança. Estações reinauguradas ou reformadas são 36. A perda de receita é de R$ 200 milhões, isso com referência entre março de 2020 e janeiro de 2021. Passageiros por dia hoje são cerca de 170 mil, isso contra 330 mil antes da crise. A queda média é de 43% no número de passageiros. Após a paralisação do BRT Rio, a Justiça do Trabalho marcou uma audiência com as partes para terça-feira do dia 2 de fevereiro de 2021, às 14 horas. Devido ao agendamento, o BRT Rio informou que suspendeu o termo aditivo que reduz a jornada de salários em 50% e foi solicitado aos motoristas o retorno imediato ao trabalho. A audiência será realizada com representantes do Ministério do Trabalho, da Prefeitura do Rio de Janeiro, do Consórcio BRT Rio e do Sindicato dos Rodoviários do Rio de Janeiro.